Um objeto de desejo, cobiçado pelos bandidos, que custa a vida de muitas pessoas. Paula Freitas, 18 anos. Robert Araújo, 16. Dois jovens mortos por causa de um aparelho celular. Eu tenho filhos, a gente fica chocada, né? A gente vê essas coisas assim na TV, não tão perto da gente. Não dá pra acreditar. Com alguém que a gente conhece, com alguém que a gente gosta. Como fazia todos os dias, Paula saiu de casa e foi para a escola. Ela estudava à noite. O colégio público é este, que fica em Santo André, no ABC Paulista. O que a jovem não poderia esperar, que seria vítima de uma covardia desmedida. Paula e mais duas amigas passavam aqui pela rua que fica ao lado da escola. Quando de repente elas foram surpreendidas por dois bandidos armados em uma moto. As testemunhas contam que na hora Paula entregou o celular. Ainda disse: "Toma aqui." Mas um criminoso bastante irritado olhou o aparelho, viu que estava quebrado e velho e jogou. E antes de fugir, deu um tiro no peito da estudante. Ela não reagiu, não teve reação nenhuma. Ela entregou. Ela entregou o celular para ele. Mediante que o celular não prestava, não tinha valia nenhuma, ele jogou o celular na cara dela e simplesmente atirou, né? Deu o tiro, né? Que foi um tiro certeiro. Neste vídeo, a estudante tinha acabado de ser ferida. Depois é socorrida. Mas Paula morreu antes mesmo de chegar no hospital. Uma mãe revoltada, que não acredita que perdeu a filha de uma forma tão brutal. Muita ódio, tô cheia de ódio. Dor e revolta que também tomam conta da família de Robert. O adolescente, minutos antes de morrer, estava na companhia de amigos. Ele aparece nestas imagens. Este é o bandido que acaba de roubar o celular de Robert. Na sequência, aparece o adolescente que tenta recuperar o aparelho, mas acaba baleado. Robert estava a caminho da casa de um amigo. Ele carregava dois celulares, o dele e de um colega, que pegou emprestado porque Robert estava sem internet para falar com a mãe. Quando ele chegou exatamente neste trecho da rua, o criminoso anunciou o assalto. O jovem entregou o celular, mas o ladrão impiedoso deu um tiro na boca da vítima. Chegando na rua do amigo dele, a gente viu um monte de polícia, a gente viu ele lá morto no chão, aconteceu muita coisa. E 5 minutos antes ele estava com a gente. Robert morreu na hora. O bandido fugiu com o comparsa, levando o celular da vítima e a vida de todos que conviviam com o jovem. A gente vive falando para essas crianças, né? Não vai em tal lugar, não faz isso, fica aqui, não sai. E aí, quando você menos espera, você recebe uma notícia dessa. Já são 53 mortes. Este é o número de vítimas que perderam a vida durante roubo de celular desde janeiro de 2017. O levantamento foi feito pela produção do Agora é Domingo. Após o roubo, o celular muitas vezes é negociado nas chamadas feiras do rolo. O cinegrafista Hércules da Silva esteve em uma dessas feiras, no centro de São Paulo. Tudo é negociado livremente. Quem compra, compra um celular que muitas vezes está sujo de sangue. Pessoas mortas durante um assalto. A cada dia, jovens que perderam os sonhos e famílias destruídas em busca de respostas e justiça. É que todo mundo espera, mas não acontece no Brasil que a gente dá, né?